Ué, mas você é só uma dona de casa. Tá cansada de quê? Você só cozinha, lava roupa, lava a louça, faz o lanche, arruma os armários, bota a roupa de cama e as toalhas pra lavarem, senão fica tudo podre. As pessoas dormem no sujo e se enxugam na toalha fedida. Pensa no cardápio pra não comerem ovo e salsicha todos os dias. Compra o que está faltando no mercado. Mas não é só ir lá comprar. Tem que abrir os armários, a geladeira, tem que ver o que tá faltando, tem que arrumar e limpar a geladeira. Arruma a despensa, senão fica tudo uma zona. Arruma a criança pro colégio. Lembra de botar o uniforme pra lavar. Lava a louça, que toda hora aparece na pia. Varre a casa, passa pano na casa, passa a roupa. Tem todas, mas tem as que passam. Dobra a roupa, guarda a roupa. É todo santo dia as mesmas coisas pra fazer. E se você não fizer naquele dia, vai acumular pro próximo dia, aí você vai ficar maluco. Eu nem citei as que ainda trabalham fora e cuidam da casa. Então, não tem a pachorra de dizer que dona de casa não fica fazendo nada o dia inteiro. Até porque não temos feriados, trabalhamos em tempo integral. E a minha opinião é a seguinte, só quem fala que dona de casa é um trabalho fácil, quem nunca teve que cuidar da sua casa 100% do tempo, ou tem alguém que faz isso pra você. Ai, mas você é só uma dona de casa. Tá cansada de quê?